Alô, meus queridos amigos e irmãos, boa noite. Aqui quem fala é Bruno Tavares e a nossa conversa de hoje será sobre o tema radicalismo e aborto. Bem, meus queridos irmãos, conversando com uma amiga que evidentemente não é espírita, ela se diz uma pessoa de vanguarda, progressista, e ela me abordou dizendo que acha muito retrógrada e radical a postura dos espíritas ante o aborto. Disse que o nosso posicionamento é um posicionamento com muito radicalismo, porque não admite o debate, é não e pronto. Bem, claro que eu me posicionei, eu disse a ela que ela está certa, que os espíritas realmente são radicais nesse ponto. Agora, eu disse a ela, está impressionado que ela não percebesse que em questões de vida ou de morte não há meio termo. Em questões de vida ou de morte, é sim ou não. Por isso que a questão do aborto não cabia de forma alguma um meio termo. E, meus queridos amigos e irmãos, vamos acabar com essa pecha fácil de colocar na testa dos outros a questão de ser radical. Se prestarmos bem atenção, radical é todo aquele que vai à raiz dos problemas para solucioná-lo. Então, ser radical não é um mal, é um bem. Mas eu ainda exemplifiquei a minha fala e disse a ela que numa faculdade de medicina de Los Angeles, numa sala de aula com 110 alunos presentes, o professor narrou o seguinte caso que versava sobre o aborto. O professor levanta-se e fala para os seus 110 alunos. Uma mulher de 45 anos de idade está no terceiro mês de gravidez. Ela tem tuberculose óssea e contraiu malária. A febre aumenta sem parar e ela quer atirar-se pela janela. Ela já tem 9 filhos, 5 aleijados e os outros débil mentais. Num caso como esse, pergunta o professor aos alunos: devemos ou não interromper a gravidez? Todos naquele momento responderam sim, unanimidade absoluta na sala. O professor, olhando para cada um deles, disse com voz grave: muito bem, os senhores acabaram de assassinar Beethoven. Seria uma pena impedir que esse gênio nascesse. Então ela me olhou, deu um risinho de mofa e ainda balançando a cabeça disse: não estou dizendo, não adianta conversar com vocês sobre o aborto. E eu digo a vocês, meus irmãos, não adianta mesmo, porque nossa posição como espírita é taxativa e determinante. Matar nunca é um crime hediondo. Amanhã estaremos aqui novamente. Boa noite, paz e bem, que Jesus amanheça em nossos corações. Um beijo na alma.